Olá pessoal, bom dia, hoje é sábado, dia 14 de setembro de 2024, são 10 horas e 18 minutos. Eu vou mostrar aqui nesse vídeo o mercado da Vila Rubim. Vila Rubim também é o bairro onde está localizado o mercado e é um espaço na cidade de Vitória, onde estão reunidas várias lojas de artesanato, artigos de umbanda, casa de ervas medicinais, mercearias, bares, supermercados, artigos de pesca, casas pirotécnicas, peixarias, entre outras. Olha, é um mercado bem diversificado, hein? É, o moço aqui do meu lado, que tem vergonha de expressar-se. Fala aí, o que você falou? Comentou, por favor. É uma versão capixaba do mercado modelo de Salvador. Menor, tá? Mas com a mesma expressividade que tem em Salvador. A diferença é que Salvador está na beira do mar. E aqui o de Vitória, Vila Rubim, foi feito um aterro enorme em toda a cidade, acabando com o acesso ao mar que tinha na borda do mercado aqui, onde tinha um cais muito longo. Bom, o mercado da Vila Rubim é um grande marco na economia capixaba. O bairro de Vila Rubim recebeu este nome em homenagem ao coronel português Francisco Alberto Rubim, que foi governador da Capitania de Espírito Santo entre 1812 e 1819. O mercado surgiu na década de 40... Desculpa. Ah, tá. O mercado surgiu na década de 40. E naquela época as mercadorias eram expostas ao ar livre. Vamos lá, deixa eu falar mais um pouquinho aqui. Então, no início da década de 70 foram realizados aterros na região. É o aterro que você falou aqui, viu? Na região de Vila Rubim, que resultou com o fim do cais, porém propiciou a valorização imobiliária aqui da região. Na manhã de 1º de julho de 1994, o mercado sofreu um tremendo de um incêndio que durou 3 horas e 30 minutos, considerado o maior da história do Espírito Santo, resultado de armazenamento irregular de fogos de artifício que destruiu 110 boxes, 30 lojas, 7 veículos e também causou a morte de 4 pessoas, deixando 35 feridos. Um outro incêndio ocorreu na noite do dia 6 de março de 2010, em um galpão onde funcionavam lojas de artigos de pescaria, bebidas e embalagens. Não houve vítimas. É isso aí, assim, foi um pequeno resumão aqui do mercado da Vila Rubim. Agora vamos conhecer os produtos que vendem aqui, né? Utilidades do lar. Vamos andar nesse corredor aqui, depois a gente sai por ali. Vai entrar aqui? Achei de especiarias aqui, coisa legal, ó. Será que eu comprar jaca? Jaca o quê? É, chip de jaca. Chip de jaca, cara, eu nunca comi isso aí. Chique que é chip de jaca. O que é chip de jaca? É jaca desidratada. Fala aí. Chip de jaca é jaca desidratada. É o açúcar só da jaca, o sabor, uma delícia. Ó, igual de provolone, mesma coisa de queijo provolone. Eu não conhecia essa. Jaca desidratada, não conhecia não, cara. Ali a gente tira a senha e fica e aguarda ser chamado para ser atendido. Bem interessante esse mercado. Olha só. É uma camisa? quero não. Para as caras aqui, para ficar vigiando as galinhas. É um mercado bem interessante aqui, o mercado de Vila Rubim. Mesa, madeira e resina, 1180. Tem do outro lado ainda, né? Acabou o mercado? Tem mais? Do outro lado, né? Nada demais, não. Aí lá é mercado mesmo, de peixe. Vamos lá ver, dar uma olhada no peixe? Ainda vamos lá. Não, só pra mostrar aqui no canal, pro pessoal que não conhece. Acabou, cara. Não, ali, ó, lá do outro lado. Não, ali não. Não? Então acabou. Então é isso, pessoal. Chegamos ao final aqui do mercado da Vila Rubim. Espero que vocês tenham gostado. É. E se você gostou, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, dê aquele like que ajuda bastante. Nos comentários, diga de que lugar do Brasil ou do mundo você está assistindo. E vamos nos vendo nos próximos vídeos. Opa! Valeu, bom dia! Simpatia, né? Isso aqui é legal. E a gente vai... E a gente vai, não, eu, né? Vou terminando por aqui. Já falei lá que ia terminando. Sábado quente, tá muito quente aqui em Vitória. E é isso, minha gente. Agora, oficialmente, estou encerrando o vídeo. Obrigado aí por estarem comigo. Um abraço a todos. E fiquemos com Deus.